dia de Pentecoste, estavam reunidos no mesmo lugar, e de repente veio do céu um som, como de um vento impetuoso naquele lugar. E todos que estavam reunidos naquele ambiente tiveram o privilégio de presenciar línguas repartidas no meio do fogo, o Espírito Santo trazendo renovo, a glória de Deus. E há de ser que depois derramarei o meu Espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos, os vossos mancebos terão visões, e também sobre todos os servos